Olá pessoal, boa noite. Eu estou na cidade de Carandaí. Estou vivendo uma coisa aqui muito especial. Tradição na noite de São João. Aqui nessa comunidade, um lugar de muita fé, um povo com muita fé, esperando da meia-noite para passar na fogueira. É tradição. Agora está aqui o senhor preparando, tirando as toras, preparando as brasas para pessoas de fé passar e não queima os pés. Então eu vim aqui em Hermílio Alves hoje para passar isso para vocês. Tem dois senhores aqui com muita fé, muito respeito, tudo com muito respeito. Daqui a pouco começa as orações e o pessoal chegar aqui e passando. Eu estou mostrando para vocês aqui a preparação da brasa. É muito bonito, é uma sensação maravilhosa e a gente sente uma coisa muito especial. A gente sente mesmo a fé, a devoção, o respeito. É muito bonito de presenciar isso. É muito bonito. Pessoas, um senhor, ele antes dele começar a tirar as toras, preparar a brasa, tira o chapéu, ele fez as orações dele. É muito bonito mesmo. Então eu vim aqui hoje em Hermílio Alves, estou passando isso pro mundo aí. Eu sei que o canalzinho é pequeno aí, mas, gente, é muito gostoso estar aqui nesse momento. É prazeroso. E vou continuar aí mostrando aí tudo. Pessoas de fé passando sem queimar o pé. Olha para vocês verem aqui, ó. Na hora que for meia-noite, vai começar a passar. Só começa à meia-noite. Toma aí na preparação, valeu? Como é que é o nome do amigo aí? Adailton. Aqui é o titio vai passar. Aqui. Daqui é Adailton. Aqui é o meu titio vai passar. E aí, Adailton, o que você me fala desse momento? É um momento de muita fé e muita coragem. Tem que ter coragem também para passar. Mas acima de tudo é a fé, né, Adailton? Se não tiver fé, não aí queima. Queima. Tem muitos anos de tradição, Adailton? 15 anos. 15 anos. Eu ouvi dizer aqui que tem 2 lugares só em Minas que tem isso. Não sei. Eu ouvi comentário. Hermílio Alves é o décimo não sei o que. Mais de 10 tem. Aqui, você já presenciou alguém queimando o pé aí? Já. E pessoas também que passam sem queimar? Também. Eu já passei 2 vezes e não queimei. Que beleza, hein? E hoje, não vai arriscar não? Hoje não falta fé não, falta coragem. Então além da fé tem que ter coragem, hein, Essa da mão de obra. Se eu queimar, quem vai fazer o meu serviço amanhã? É isso aí. Talvez a gente passe na hora, mas... Tem que pensar muito também, né? Tem. Mas a fé é tudo, né? Onde há fé, a esperança e as coisas conseguem, né? Eu tô sentindo aqui uma sensação boa, sabe? A gente sente que São João Batista tá na área. Tá na área, né? É um momento de fé também, né? Além de festejar, né? É um momento de fé, respeito, né? Quer dizer que daqui a pouco começa o silêncio, todo mundo entra em silêncio, oração, para preparar. Meia-noite em ponto começa. Vamos pedir a Deus e São João Batista que ninguém queime, né? É isso aí. Passar, que não queime os pés. É isso aí. Parabéns, tá muito bonito, viu? Muito bonito. Bacana, gente, bacana demais. E tá aqui o senhor aqui. E tá um calor aqui que eu vou te falar. Um calor tremendo. Além de fé tem que ter muita coragem. Além de fé tem que ter muita coragem. Toma aqui. A preparação da brasa. Agora são exatamente 11 horas e 45 minutos.
Falta 15 minutos e estão tirando aqui todo o tição e ficando só a brasa. Muito bonito. E vai ficar larga a fogueira. É muita brasa. É muito bacana, gente. É muito gostoso presenciar isso. É bom demais. Olha quanta gente roda na fogueira. Faltando poucos minutos para meia-noite. Pessoal com fé, respeito. É muito bonito. Esse não vê. Beleza, beleza. Olá, senhor. Boa noite. Boa noite. Como é que é o nome do senhor? Pedro Patrício. Pedro? Pedro Patrício. Ô, Pedro, me fala um pouquinho dessa tradição aí. Tem muito tempo que você já está acompanhando? Já tem bastante tempo. É? Tem bastante tempo. É fé, né, Pedro? É fé. Eu vi no início aqui, antes do senhor começar a mexer na história, o senhor tirou o chapéu, fez as suas orações e, se Deus quiser, vai dar tudo certo. A fé é tudo, né? É verdade. Esse lugar maravilhoso, cheio de bênção. Eu tô sentindo uma força, uma coisa tão bonita aqui que o senhor não calcula. É São João Batista, né? Esse padroeiro aí tem força, ele tem poder, né? É muito bonito ver o senhor aqui, presenciar isso. E continua com essa tradição, continua mesmo. Vamos mostrar isso pro mundo. Mostrar isso pro mundo. 68 anos, vou fazer 68 E o senhor já passou? Eu nunca passei, não. Nunca passou? Eu só preparo, Mas o que o senhor faz, mas o principal é o que o senhor faz, é a preparação, né? Verdade, verdade. Não é? Bacana, cara, bacana mesmo. Meus parabéns. Eu tô vivenciando uma noite maravilhosa aqui hoje. Tá? Um lugar maravilhoso. Nós foi muito bem recebido aqui. Eu venho de um lugarzinho muito simples. Eu venho lá do Arame da Roça. Sim, eu conheço. Rapaz, eu já vi falar isso aqui, uns amigos falam. Falei, mas eu quero ir lá. Eles me chamaram pra vir cá fazer essa filmagem. Nós temos um canalzinho do YouTube pequeno, sabe? Mas se Deus quiser, nós vamos passar isso pro mundo. Passou. Vamos mostrar ao mundo o que é a fé, o que é a tradição, o que é Hermílio Alves, um lugar abençoado e cheio de gente abençoada. Parabéns, viu? Continua com essa fé, valeu? A fé de Deus. A fé de Deus. Vamos lá, gente, olha quanta criança, quantas pessoas, tudo já no momento de fé, respeito. Tudo já no momento de respeito. Aqui tem um rapaz aqui que passa já tem 10 anos. Fala, meu amigo, tudo bom? Bom, Como é que é teu nome? Michel Borges. Ô, Michel, eu ouvi falar que tem 10 anos que você passa direto aqui? Hoje vai inteirar 14 anos. 14 anos. Nunca queimou o pé? Nunca, graças a Deus não. Mas é a fé. É a fé. Tem fé mesmo? Tem. E coragem também. A coragem É tudo, né? é a fé, não é coragem também. A coragem também não existe. Não, se você não tiver coragem, você não passa. Tem que ter a fé, porque a fé é o seguinte, vou explicar pra você agora. A coragem da gente não é coragem. Eles falam que a coragem não é a fé. Se você tem fé e você passa, você tem a fé, você passa na fé. A fé vale mais do que a coragem. Oh, que bonito. Porque a coragem, se você tem coragem de passar ali, se você não tiver fé, você vai se queimar. E queima mesmo? Se não tiver fé, queima. Você já vivenciou gente queimando aí? Já. Olha só, gente. Não vou falar quem. Eu sei, não tá certo. Não vou dizer nome, mas certo. já teve. Se Deus quiser, hoje ninguém vai queimar, né? Ninguém. Todo mundo hoje, se Deus quiser, vai estar preparado para esse momento. São João Batista, que é o padroeiro, não vai deixar ninguém queimar. Não vai não, eu tenho certeza disso. Eu tô sentindo uma energia tão positiva nesse lugar, uma coisa tão bonita, cara, que não tem explicação. Cara, continua carregando essa tradição, continua com essa fé, esse lugar abençoado, muito prazeroso de vivenciar isso. Se Deus quiser, eu não quero perder isso mais. Muito bonito, eu tive o prazer de trazer meu filho aqui hoje
Eu quero mostrar para o mundo um pouco da nossa região. Hermiro Alves, um lugar muito abençoado, cheio de gente boa e tem fé, né? O mundo está precisando disso, meu amigo. O mundo está precisando de fé. O mundo está precisando de pessoas igual aqui em Hermiro Alves. Não de ficar jogando bomba nesse mundão aí, né? Pessoas explorando. Aqui, pessoas de bem trabalham e chega aqui esperando meia-noite para testar a fé e passar nessa fogueira de bênção. Não é uma fogueira de brasa. Acredito sim que aqui é uma fogueira de bênção. Não é isso? Justamente. Eu também agradeço você que está fazendo essa reportagem e fico satisfeito em você vir cá ver a passagem na fogueira também. Se Deus quiser, vai ser a minha primeira de muitas. Eu quero vir mais nesse lugar, nessa comunidade bonita, valeu? Muito obrigado e que São João Batista te abençoe e que faça uma passagem bonita, bem suave nessas brasas de bênção. Eu que agradeço você. Valeu, meu querido, obrigado. Valeu, meu irmão. Esse aqui é o festeiro, é o que organiza? Mais ou menos. Ah, é, eu já vi falar. Mas é bom, né? A fé é o que manda, né? Eu tô sentindo uma coisa tão bonita aqui, cara, que não tem explicação pra passar. É bonito demais. Eu convido ao mundo, eu convido quem tá aí do outro lado a vir uma hora presenciar esse momento de fé, momento de respeito, momento de tradição, né? Mas acima de tudo, a fé e respeito. Por isso que esse lugar aqui é tão abençoado assim. Tá faltando pouco, tá faltando exatamente 9 minutos para nós vivenciar uma coisa que poucos lugares têm, poucas pessoas desse mundo hoje em dia já têm, que é coragem e, acima de tudo, fé. Fé, respeito. Daqui a pouco todo mundo entra em silêncio, em oração, e é isso. Estou apresentando aqui para o mundo. Vai ser bonito demais. Já estão aqui as pessoas que já passam na fogueira aqui, já estão se preparando, já tirou o calçado. Esse aqui eu conheço. E aí, Luciano? Já está mais ou menos aí preparando? Já está meditando, entrando em oração? A bênção de Deus, né? Rapaz, eu já falei ali, mas eu não canso de falar. Eu tô sentindo cada coisa tão gostosa aqui que eu vou te falar. Isso aqui não é uma fogueira de brasa, é uma fogueira de bênção, não é? Não é? É o segundo, vai pro terceiro ano e vou te falar, é satisfatório. Viu? Se Deus quiser, hoje ninguém vai queimar o pé aqui. Deus quiser. Ele quer. Nós vamos mostrar pro mundo. Né? Você sabe aquela lá do Japão, lá vai estar assistindo, já falei pra ela. Nós vamos mostrar isso aqui lá no Japão. Não vão? Se Deus quiser. Tá bonito, tá bonito, tá bonito. É criança. Ô Patrícia, beleza, rei? Ó, meu filho. O pai hoje vai ter que filmar. Tá bonito, gente, tá bonito. Falta 8 minutos. E o pessoal já tá preparando. O pessoal tá tudo preparando aqui. Vamos ver. Gente, é tão gostoso estar aqui. Uma pena que está ficando umas imagens meio escuras em certo lugar. Pessoas idosas, crianças, esperando meia-noite. Tá frio, né? A noite de São João aqui na nossa região geralmente é muito frio. Mas a fé é tudo. O pessoal dessa comunidade quase inteiro está aqui. Muito bonito. Então eles juntam, faz a fogueira e passa na brasa. Olha aqui onde vai passar, descalço. Descalço. E aí, meu querido? Tá preparado? Tô preparado. Tá só Vamos lá, a segunda vez. São João Batista te abençoe que vai dar tudo certo. Tudo nós, graças a Deus. Isso. Muito bonito, muito bonito. Falta 7 minutos.
Falta 7 minutos. Estão ajeitando de novo as brasas. Já tô vendo aqui 3 pessoas descalças aqui. Um tá enjoelhado ali meditando. O senhor tá aqui mexendo. Tá sempre movimentando a brasa aqui, tirando os tição. Olha que colchão alto de brasa, gente. Já chegou mais outro aqui. Tô vendo 4 pessoas aqui descalças já. E é isso. Isso é fé. Isso é tradição. Isso é respeito. O mundo precisa disso. O mundo está precisando disso. Estamos vivendo num mundo cheio de complicação, cheio de guerra. O povo só quer matar, guerra, poder. Mas olha aqui. Eu não falo que é testar a fé. Só nós que estamos aqui agora estamos percebendo, sentindo. Isso não é uma fogueira de brasa. Isso é uma fogueira de bênção. Que ela traga muitas bênçãos nesse lugar, que São João Batista ilumina esse lugar e todos que estão aqui. Quatro minutos. Chegou outro aí. Mais um aqui. Mais um que vai passar. É muito bonito, gente. Agora estão em oração. Eles estão rezando o Pai Nosso aqui. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Viva São João! Viva! Agora ela vai para meia-noite. Um silêncio total. Rezar o Pai Nosso. Ave Maria. E agora está esperando a meia-noite. Falta poucos segundos. Olha onde é que vai passar, olha. Um minuto.
a fé, concentração, coragem e respeito. Concentração, coragem e respeito. A gente pode aplaudir aqueles que passarem aí na corrida, né? Eles estão aqui no... Olha cá, gente, olha. Olha aqui, gente. Olha o que é Deus, olha o que é o respeito. Olha o que é o respeito, olha o que é a fé. Olha o que é a fé, meu Deus. Meu Deus. É muito bonito. É muito bonito de ver, meu Deus. Olha o respeito. Que é isso, gente. Isso é fé. É tradição. Olha lá. Os pés branquinhos, olha só, olha. A concentração, olha, olha a fé, olha. E quando não tá com concentração, com fé, costuma queima mesmo. E tem o instante certo, começa meia-noite, acho que vai até 00:10. É bonito, é bonito, é bonito, é bonito. Isso é fé, é respeito, é tradição. Olha o outro ali, ó. Chegando agora. Nossa senhora, que isso, meu Deus. Quem passa, volta. Quem passa, gente, que coisa maravilhosa. Olha o respeito, é a fé. E vem o outro lado. Olha só o respeito. Meu amigo. Você viu que eu pensei bastante? Cara, parabéns, cara. Obrigado, meu amigo. Parabéns, viu? Eu quero ver você toda vez. Tá mostrando pro mundo. O mundo precisa disso, de fé e respeito. Obrigado, meu Fé amigo. e respeito. Continua assim. Obrigado, meu amigo. Eu quero ver você toda vez nessa Se Deus festa quiser, eu aqui. não vou falhar mais não. Se Deus quiser. Meu Deus. Agora vamos nessa porrada. Fé e respeito. Fé e respeito. É bonito. E aí, meu querido? Como é que é teu nome? Vanderlei da Cruz. E aí, Vanderlei? Qual a sensação? Eu passo aqui todo ano. É fé, né, Vanderlei? Eu passo todo ano. É fé e respeito, Tenho né? fé e respeito. Né? Bacana. Não Parabéns, adianta, viu? não, tem que passar com respeito. E Parabéns, fé. parabéns. Muita fé. Não é verdade? É verdade, parabéns. Bonito demais, gente. Que coisa. Gratificante, né, Márcio? Obrigado, cara, por me chamar pra vir aqui vivenciar Se isso. Deus quiser, ano que vem é nós de novo. Se Deus quiser, se Deus quiser. É uma sensação, cara, sem explicação. Só Deus mesmo. Bacana. É isso aí, gente. É isso aí. É um pouco de nós aqui, é um pouco da nossa região, é um pouco de Minas Gerais, é um pouco aqui da nossa comunidade aqui de Hermílio Alves, né, que pertence a Carandaí, uma cidade maravilhosa, uma comunidade linda. Uma comunidade linda. Então, dia 23,
de junho. Convido a todos. Não perde isso não. Grande abraço. Fica com Deus. Deu meia-noite. Meia-noite. Parabéns! Viva São João Batista! Viva! São João Batista protege que ninguém quer. São João! Viva! Graças a Deus! Queimou não, queimou não. Quem passa volta. Não, Passa tá bom. Gente,